vitória, vai ganhar. Vai ou não vai? Amanhã é manhã tarde? Ah, não. Então, nossa, demora bastante. Tô cheio de 30. Que eu não quero nem ver. Segundo e roda o terceiro. Vamos ver se você consegue uma 30 ou 3 diferentes. Vamos lá. Ah, mãe, olha aqui, mãe. Olha aqui, ó. Olha aqui, mãe. Olha aqui, ó, mãe. Ela fica olhando. Ah, você tem bicão. Hã? 3 iguais ou 3 diferentes? Vem pra cá, vem pra cá, vem pra cá. Sempre! Vem pra cá. Ó, Ganzalori, você espiou pra Ganzalori, seu diretor. Ganzalori, o segundo. O primeiro peão tá viciado na Ganzalori. Vamos lá. Vamos lá, vem Ganzalori.